Senhoras e senhores, sejam muito, mas muito bem-vindos de volta a mais um plantão informativo aqui do nosso canal. Como sempre, é um prazer imenso ter a companhia de cada um de vocês que estão sempre passando por aqui nos prestigiando. E vejam bem, pessoal. A democracia brasileira não admitirá a ignóbil política do apaziguamento, cujo fracasso histórico já foi amplamente demonstrado na tentativa de acordo do então primeiro-ministro Chamberlain com Adolf Hitler. Virou meme aí, saiu para balada a democracia e capotou na primeira curva, de tanto que bebeu, só pode ser isso. Olha, a gente essa semana estava divulgando uma hashtag que é a democracia desfigurada, foi a melhor adjetivação que eu achei para o que fizeram do pouco que restava da democracia brasileira no ano de 2023, porque a gente precisa sempre lembrar que isso foi só o estopim da ditadura padrão Lula. Né, que vai sendo implantada aos poucos, disfarçadamente, não tanto, né? Mas já vinha de anos anteriores através de um tribunal aparelhado por ele e pela sucessora dele, pela Dilma, e com uma cerejinha do bolo lá colocada pelo Temer, que era vice da Dilma, a gente não pode nunca esquecer, né? Michel Temer indica Alexandre de Moraes, mas Michel Temer era da patota, só que ele rompeu com a patota e acabou virando lá o sucessor no mandato tampão quando ela foi cassada. Mas ele fazia parte, ele foi eleito junto com a Dilma. Então, Alexandre de Moraes, para mim, faz parte do aparelhamento também do esquema do PT no STF. E a gente está vendo agora, né, toda a promiscuidade de executivo e judiciário aí, com indicação do ministro da Justiça para cargo no STF, aí o ex do STF vem para o Ministério da Justiça, a gente vai falar disso logo mais, estou me referindo ao Lewandowski. Mas voltando ao Alexandre Moraes, primeiro estranhamento, o que estava fazendo lá o presidente do Tribunal Superior Eleitoral? Só se eles quisessem fazer uma lembrança, e a nossa audiência aqui, que é bastante politizada e informada, vai entender, uma lembrança de como tudo começou. E tudo começou, as manifestações em frente a quartéis, primeiros bloqueios de estrada, ainda no dia 31 de outubro, tão logo foi anunciado que as urnas eletrônicas deram vitória ao descondenado, né, o candidato Lula, que tinha sido descondenado naquela manobra do judiciário aparelhado por ele, Dilma e Temer. Então, tudo começou por causa do processo eleitoral de 2022. Até hoje, a população quer saber o que aconteceu com o código-fonte. O que aconteceu com os 60 milhões que não saem das urnas, não vão para a rua, não assistem às lives do presidente? Cadê esse apoio tão grande que ele tem e que o levou à presidência da República pela terceira vez? E é justo a população questionar. Está garantido pela Constituição ainda. Ainda não destruíram totalmente a liberdade de manifestação, guardado o anonimato, coisa que os infiltrados, balaclava na cabeça, que desceram pelos janelões do Congresso de rapel depois de destruírem tudo lá dentro, sabe-se lá por quê, até hoje não localizados pela Polícia Federal, pela PF do Flávio Dino, do Lula, né, aquela PF particular que não se importa de cumprir ordens ilegais, não foram localizados esses caras. Mas esses aí deveriam ser, porque eles não estavam mostrando a cara. Então, as pessoas podem se manifestar, mas precisam mostrar a cara. Por quê? Para poder ser identificadas se cometerem algum crime, como nesse caso, de fato, alguns vândalos cometeram. Alguns vândalos cometeram. E é isso que a gente repudia. A gente não repudia os atos do 8 de janeiro. Aquilo era uma manifestação legítima. E digo mais, histórica. O Brasil inteiro, depois de 2 meses acampado pelo Brasil inteiro. Cidades pequenas, grandes, nas cidades do interior é tiro de guerra que chama. Não tem quartel. E em frente aos tiros de guerra pelo Brasil inteiro havia acampamentos pacíficos, ordenados, organizados, limpos. Não tinha rua sendo fechada por causa de manifestação. E nos lugares onde houve rua, foi tudo organizado antecipadamente. Não tinha nenhuma ilegalidade sendo cometida. E aí eu digo que é histórico porque uma parte desses se desloca para Brasília, não sabemos muito ao certo como é que foram os combinados, porque nem isso a Polícia Federal esclareceu direito até hoje, mas fato é que a polícia sabia, os órgãos de inteligência sabiam, tanto que pararam muitos desses ônibus pela estrada. Tem todos esses depoimentos aí, eu mesma já gravei várias entrevistas com presos que nem estavam em Brasília. Chegaram a Brasília na noite do dia 8 e foram presos no acampamento no dia seguinte.
no dia da perfídia do Exército. Então, é tanta ilegalidade aí que democracia inabalada é a única e grande fake news que a gente pode apontar. Aliás, única não, né? Tem várias outras, mas é a grande fake news que a gente pode apontar em relação a esse ato aí, que é cheio de estranhezas. Voltando ao início do meu comentário, o que que estava fazendo lá, que é o que você falou também, Silvio, o presidente do TSE. E ainda com esse discursinho aí de Churchill, né? O Churchill. Eu lembrei, sabe de quem, quando eu ouvi a história do Churchill? Do Ernesto Geisel, aquele que foi presidente do Brasil. Verdade, e a gente tem que considerar que esses 20% ainda estão completamente influenciados pela própria Rede Globo, pela CNN, pelas mídias, né, que reverberam e fizeram documentários, ambas que eu citei fizeram documentários, explorando bastante, né, o 8 de janeiro, como se tivesse sido planejado, como se tivesse sido realmente aquela intenção. Só que assim, fica óbvio, né? Não tem os meios. A gente sempre falou disso, né? A Cris tem total razão. É lícita a manifestação do dia 8. Muita gente ali estava com a bandeira e veio aquela baderna. E também no Brasil, falar que, né, que, nossa, isso é um absurdo, pelos parâmetros brasileiros, não é. Nós estamos vivendo dias de calamidade em relação à segurança pública. Então, depois do 8 de janeiro, eles pregam como se nós vivêssemos num país completamente normal, né, onde o juiz não fala fora dos autos, onde a gente não tem ex-ministro que foi do MST, foi ministro do Supremo e agora vai ser ministro da Justiça e Segurança Pública, uma das pastas mais sensíveis do governo, né? Como se a gente não tivesse também, hoje, né, um presidente dizendo que é muito bom ter um político, um ministro com a cabeça política no Supremo, essas coisas. Então, realmente, ali, né, saiu do contexto, saiu, mas tem um monte de coisa que, por falta da mídia estar explorando, isso ficou à margem da sociedade. Então, vamos nós aqui trazer luz para os fatos. Foi jogado bomba de helicópteros, e muita gente entrou justamente para fugir disso, teve todas as situações, e como não teve individualização de conduta, a gente não consegue olhar para o cidadão e falar, por exemplo, o cara que derrubou o relógio, vândalo, né, realmente foi contra o patrimônio público, tem que responder por isso. Agora, dizer até esse, que eu acho um completo absurdo, né, e jamais faria algo parecido, e realmente tem que ser condenado, até essa pessoa aí, o que que ela fez para depor o Estado Democrático de Direito? Qual a violência que ela tinha? Qual o uso de arma que ela tinha? Então, realmente, e outra, a responsabilidade do Estado, de uma forma geral, e aqui eu falo o governo do Estado, lá de Brasília, não dá para tirar o corpo fora como faz, né? O próprio governo Lula, ali já era governo Lula. Né? O próprio ministro da Justiça, todo mundo sabe, o Dino, que sumiu com as mensagens. A omissão da polícia é absurda. Tanto é que, para quem viu, eu tive esse estômago para ver um dos documentários aí das emissoras que eu mencionei, eles entrevistam policiais e eles são categóricos em dizer: nós não tínhamos efetivo suficiente. E já sabiam também que aquilo estava para acontecer. Tanto é verdade que foi assinada uma convocação para a guarda ali, né, da Segurança Nacional, lá na Praça dos Três Poderes, e esse pessoal ficou lá, também essas imagens que nunca a gente vai saber, né, mas ficou lá sem fazer nada. Então, é assim, é um absurdo, e essa bolha que eles estão falando, ficou tão ridícula esse evento, né, de inauguração de um museu da democracia. Realmente o Brasil está bem triste, né, a democracia virou peça de museu, porque não tem nada a ver com o povo, não tem nada a ver com o governo do povo, e os discursos foram extremamente bélicos. Eu falei semana passada, eu vou repetir, ministro do Supremo, do TSE, seja da onde for, não tem que levantar bandeira alguma, e levantou a bandeira da regulamentação ou regulação das redes sociais, né? Ainda falou a palavra Big Tech, tudo de novo. O Lula, além de ter falado da Janja, e se eu fosse petista, eu ia ficar chateada, gente, petista está sendo passado para trás pelo próprio Lula, né? Ficou se auto-enaltecendo, porque ele realmente, né, ele deve estar ali com um problema até
de se olhar no espelho, porque ele não tem o apoio popular, é a mídia só bajulando ele o dia, noite e dia, tanto que a gente aqui, em todo o final desse programa, a gente mostra os absurdos da mídia, né, o exercício que faz, e uma das jornalistas nunca deixa a gente perder o rumo disso, e no final a gente vai mostrar, porque eu sei disso. Então, quer dizer, a capa da Revista Oeste dessa semana é o que a mídia deveria estar estampando. A grande máscara, o grande teatro, o grande pão e circo. É, tudo isso está muito orquestrado, né? Cadê as imagens de Roma? Cadê tudo isso, gente? O brasileiro não engoliu. Então, esses 20% ainda, Silvio, eu também não acredito em pesquisa, não é agora que eu vou acreditar. Outra informação aqui na tela para vocês, com relação ao afastamento, né, do ministro Alexandre de Moraes do caso, né, do julgamento dos réus do 8 de janeiro, né, do caso lá do 8 de janeiro. Preste atenção, porque a Revista Oeste teve acesso aqui a uma entrevista, na verdade foi um vídeo que o ex-desembargador Sebastião Coelho publicou nas redes sociais, e os jornalistas, né, que têm total autonomia para falar sobre o assunto, estão aqui tecendo aqui alguns comentários, se o Moraes pode ser ou não afastado de fato, né, do julgamento dos réus pelos atos do 8 de janeiro. Vamos ver aqui o que diz aqui os especialistas do caso. Transmissão ao vivo na internet, o desembargador aposentado Sebastião Coelho criticou os discursos dos chefes dos três poderes durante o evento Democracia Inabalada. O título da solenidade foi Democracia Inabalada. O melhor título seria O Dia da Mentira. Sim, porque lá foram tratar de uma tentativa de golpe de Estado que não existiu. O governo atual e o seu sócio, o Supremo Tribunal Federal, não querem a paz para o nosso país. Eles não querem a pacificação da nação. Eles apostam na divisão, na vingança e no revanchismo. Nesse dia da mentira, por evidente, eles não falaram da morte do Clezão na penitenciária da Papuda de Brasília. Não fizeram porque são responsáveis por aquela morte. Após ouvir tudo aquilo, eu tenho uma clara percepção do futuro. Eles querem a censura. E a censura é o carro-chefe de todas as ditaduras, porque impondo a censura, podem proferir as decisões abusivas, podem gastar o dinheiro dos contribuintes sem qualquer controle e deixa a coletividade sem possibilidade de comunicação. Sebastião Coelho, que advogou para o primeiro réu julgado pelo 8 de janeiro, também disse esperar que o ministro do Supremo, Alexandre de Moraes, deixe a relatoria do processo. O desembargador aposentado colocou em dúvida as revelações de Moraes sobre os supostos planos para matá-lo. Abre aspas. O senhor só pode ser enforcado por sua própria língua, pelo que o senhor fala toda hora. O senhor vai apertando a corda no seu pescoço pelo que o senhor fala todos os dias. Isso pode acontecer. Agora, pelas pessoas, duvido. Isso tem que ter consequência no âmbito institucional, no âmbito político. Se essa afirmação não for verdadeira, o ministro perde toda a credibilidade, fecha aspas, então, para o desembargador aposentado Sebastião Coelho, Adalberto Piotto. Vamos reforçar aqui mais uma vez, o ministro Alexandre de Moraes concede uma entrevista na semana passada, dois veículos de comunicação, diz que haveria não um, mas três planos para sequestrá-lo, matá-lo e enforcá-lo, inclusive pelos manifestantes em Brasília, mas não identifica autores, nem mostra provas. Além disso, temos o caso das imagens do aeroporto de Roma. Ele diz que houve uma agressão ao filho dele, mas até hoje essas imagens ainda não foram disponibilizadas, ainda não foram reveladas. Uhum. Ou seja, são declarações sem provas até agora. Numa dessas três tentativas envolve, inclusive, em tese, na opinião, na descrição, na frase do ministro Alexandre, um grupo de elite das Forças Armadas que viria de Goiânia, se não me engano, do Exército. Ele está acusando
um órgão de Estado de que teria ou estaria dentro deste plano. O comandante do Exército estava lá ontem no evento. Bom, deu para perceber a ênfase do aplauso. Aliás, não só dos comandantes das Forças Armadas, acho que estava ali o ministro da Defesa, né? O comandante das três forças e também do Estado-Maior. Não somente deles, não. Muita gente ali estava aplaudindo por meramente, digamos, educação. Fato é que o doutor Sebastião Coelho, que é dessas vozes às quais a democracia jamais pode abrir mão, infelizmente o temos e temos ele dizendo o que diz com ênfase e conhecimento no direito, ele está dizendo claramente também que o ministro não pode ficar à frente dos processos, porque se vítima é, como ele pode julgar, que é uma denúncia que já se faz há muito tempo, desde quando começou, por exemplo, o Supremo a reclamar, colocar o mundo, como qualquer coisa que se falasse do Supremo, no mundo poderia ser julgado dentro do Supremo, pelo próprio Supremo, sem, obviamente, todo o devido processo legal de ter o Ministério Público como acusador, ampla defesa e tudo mais. A gente está precisando de um Sebastião Coelho dentro do Congresso Nacional. Não que não haja parlamentares que estejam fazendo isso, mas há notoriamente um receio ainda dos parlamentares em que pese o esforço da oposição, e eu não vou diminuir o esforço, e entendo o momento pelo qual passa o país, mas é preciso aumentar a temperatura neste caso. Aumentar a ênfase com que se defende, por exemplo, o Congresso Nacional. Seria ideal que isso viesse, por exemplo, do presidente do Congresso. Ele tem prerrogativa como presidente de um dos poderes ali, dos três poderes divididos na Constituição. Mas não sei se Rodrigo Pacheco o fará, não parece ser o estilo dele, mas deveria fazer por força do cargo que ocupa. Cargos na República, eles têm ônus e bônus. Os bônus são todos os que a gente conhece. Mas eu diria que isso, inclusive, é um privilégio de poder defender um poder. Não é um ônus, um peso. Não, é um privilégio. Poderia vir também de Arthur Lira, de alguma maneira. Imagina-se que o Congresso vá dar essa resposta, porque eu vou voltar só a um assunto que escapa um pouquinho, mas que dá a ideia dessa relação. O governo editou uma medida provisória da reoneração para vários setores da economia depois que o Congresso promulgar exatamente a decisão que tomou, derrubando todos os vetos do presidente. É uma afronta ao Congresso Nacional. Caberia Rodrigo Pacheco, sem pensar, porque o Congresso já tinha decidido devolver essa medida provisória. Não fez, diz que vai conversar com todo mundo e talvez lá no começo de fevereiro, quando volta o Congresso a trabalhar, faça alguma coisa nesse sentido. Não tem ambiente para passar dentro do Congresso, mas era preciso dar uma ideia do poder, dar uma ideia do tamanho do poder e da defesa do poder. Se não fez nisso, é quase impossível imaginar que o faça em relação ao Supremo Tribunal Federal, que neste caso tem, digamos, aviltado a Constituição em todos os aspectos. Não é de hoje que se fala isso. A gente viu a OAB, até a OAB omissa durante toda boa parte do processo começar a ficar incomodada. Imagina só a situação, mas o que o doutor Sebastião Coelho faz, e faz com propriedade, de novo, eu vou insistir, com muita propriedade, ele conhece o direito brasileiro, a gente precisa ter um pouco mais. Não. E aqui, gente, eu não sei se vocês concordam com esse jornalista aqui da revista Oeste, né? Oeste Sem Filtro. A gente precisa muito de um Sebastião Coelho dentro do Congresso Nacional. Eu diria mais precisamente dentro do Senado Federal, né? Que é a casa revisora. Eu gostaria muito que o Sebastião Coelho, né, num próximo pleito eleitoral, se candidatasse a senador da República. Eu tenho certeza absoluta que os patriotas, né, o iriam eleger para senador da República, e com certeza seria um belíssimo representante da direita dentro do Congresso Nacional, e na minha opinião ele seria mais importante ainda dentro do Senado Federal. Se vocês concordam comigo, se o Congresso Nacional... Seria muito bom, muito positivo termos um Sebastião Coelho como senador ou como deputado federal, como vocês bem queiram. Isso seria muito bom para a democracia do nosso país, para a gente tentar lutar contra essa esquerda militante que, infelizmente, está aí tomando conta do nosso país aqui nessa gestão fracassada que, infelizmente, está aí. Gente, eu vou ficando por aqui e até o nosso próximo encontro.